Para conscientizar a população a respeito da redução do número de incêndios em áreas de vegetação, o Corpo de Bombeiros do Vale do Aço realiza ações de fiscalização na região. Trata-se do Alerta Verde, em Ipatinga. Mais de 200 vistorias já foram realizadas pela corporação na cidade. A reportagem vai falar sobre isso. Pode balançar. Temperatura mais amena e pouca umidade do ar. Clima que favorece a vegetação mais seca e aumenta os riscos de incêndios. Os incêndios florestais, eles são um tipo de desastre natural pertencente ao subgrupo da seca, né? De acordo com a definição do COBRAD. Ele é impactado justamente por esse tempo mais seco, umidade relativa do ar baixa, presença maior de ventos, pouca chuva nesse período. Então, a causa principal para esse maior número de ocorrências entre abril e setembro é justamente o nosso clima. Há 2 anos foi criado em todo o estado de Minas Gerais o Alerta Verde. O objetivo é realizar vistorias em áreas verdes para diminuir os registros de incêndios em vegetação. Este ano, o batalhão do Corpo de Bombeiros, situado em Ipatinga, já realizou 256 vistorias em toda a região do Vale do Aço. Para o tenente, ações como essa colaboram para incentivar a cultura de prevenção e limpeza de lotes vagos. O Alerta Verde faz parte das atividades do nosso plano de preparação e resposta ao período de estiagem. Ele consiste na fiscalização de lotes vagos para verificar quantidade de vegetação, se foi feito confecção de arceiro, se tem um risco de iniciar um incêndio naquele lote e aquilo espalhar para uma área maior, oferecendo um risco maior à fauna e à flora e até a pessoas. Após ser reunido todos os boletins de ocorrência, os RDs dessas fiscalizações, isso é repassado ao Poder Público Municipal para tomar as providências cabíveis. A questão de aplicação de sanção e multa vai depender da legislação de cada município. De acordo com o Corpo de Bombeiros, o número de incêndios em vegetação este ano aumentou em 45%. Entre janeiro a abril do ano passado, foram 48 ocorrências e no mesmo período deste ano foram registrados 70 incêndios em área de vegetação. Os registros do Corpo de Bombeiros mostraram ainda que em 2023, o mês de março foi o que teve maior número de incêndios em vegetação, 18. No mesmo mês do ano passado, foram 11 ocorrências desta mesma natureza, um aumento de 63% no quadro comparativo. Para o Corpo de Bombeiros, a diminuição dos incêndios também passa pela mudança de comportamento de todos. Mais da metade da nossa ocorrência acontece no ambiente urbano. Então, sim, está ligado à ação das pessoas. Muitas vezes limpeza de lotes, queima de lixo. A gente já viu, por exemplo, queimar cobre e aquilo espalhar, gerar um incêndio maior. Também tem que tomar cuidado, por exemplo, com bitucas de cigarro, fogueiras. Mas, na maioria das vezes, justamente é a falta de cuidado. Se houvesse, por exemplo, a confecção de arceiros em volta do seu terreno, aquilo já melhoraria o número de ocorrências